E aí, bom? No vídeo de hoje, vou te dar 4 dicas para você comprar sua propriedade rural de uma maneira que não vai ter erro. Muita gente me manda mensagem no Zap perguntando: Arthur, onde tem terra boa para comprar? Amigo, o que é terra boa para você? Porque essa pergunta é que vai definir toda a sua busca atrás da propriedade para você chamar de sua. Essa busca vai depender do seu desejo. O que você quer? Você quer mudar de estado? Ou você quer estar perto da sua cidade natal? Você quer estar perto da sua família? Você quer ir para a cidade de vez em quando? Você quer ir para a cidade todo dia? Você só quer dormir na roça? Você quer produzir no campo? Você quer virar produtor rural? Enfim, essas respostas dependem só de você. E você precisa responder elas antes de começar a buscar a sua terra. Então, as dicas que eu vou dar nesse vídeo aqui são para depois que você responder essas perguntas, você já sabe o que você quer. Então eu vou te mostrar como que você começa a procurar e depois, a segunda coisa, como que você tem que tomar cuidado na hora de escolher a sua propriedade. Você já decidiu então o que você espera da tua terra? Agora vamos para onde que você vai achar essa terra. A primeira coisa, primeira dica que eu dei num vídeo lá atrás, quando eu nem fazia direito esse negócio do YouTube, e que eu vou dar de novo para vocês, é: vai visitar o lugar. Pega o teu carro, vai lá no final de semana, aluga uma casinha para os lados de lá, vai no Airbnb, vê se você acha uma propriedade, vai numa pousada, enfim, sei lá. Acha alguma forma de você se hospedar na cidade, onde, ou na região, né? Onde você pensa em comprar uma terra. Assim você já vai conhecendo a região. Você já vai vendo como é o movimento, visita de final de semana, depois tira uma folga, visita durante a semana. E aos poucos você vai conhecendo o movimento, vai conhecendo o tamanho da cidade, a dinâmica da cidade, a dinâmica daquela área rural. E assim você vai ter mais maturidade para decidir se aquela região é a que você quer estar. Vou dar um exemplo aqui. Quando eu decidi, uma das coisas que mais me chamou a atenção era justamente a quantidade de floresta nativa, a quantidade de mata que ainda existia e principalmente toda a parte de vegetação e animais nativos que ainda tem nessa mata. Isso é o que mais me chamava a atenção. O que eu queria não era uma propriedade para produzir, o que eu queria era uma propriedade com água, porque eu acredito que nos próximos anos a água, principalmente aqui na região sudeste, vai ser cada vez um negócio mais complicado. Então, como eu não quero ter dor de cabeça, eu queria uma propriedade com bastante água. Então foi isso que eu fui atrás. Me hospedei várias vezes aqui na região, em várias pousadas diferentes. Conheci a dinâmica da cidade e aí, com calma, eu comecei a procurar uma propriedade. E essa é a próxima dica. Essa dica é: fique calmo, fique tranquilo, fique paciente, hein? Olha, o que eu vejo de gente acelerada na cidade que quer resolver logo na primeira, eu vou sair, parece o cara quer comprar a propriedade mais rápido do que ele comprar pizza pelo aplicativo. Então calma, vai devagar, senão a probabilidade de você se estrepar é elevadíssima, tá bom? Então não seja essa pessoa da cidade afobada que a primeira terra que olha lá já se apaixona. É impressionante. Quando eu não morava na roça ainda, eu não sabia a diferença entre o pessoal da cidade e o pessoal daqui. Agora já é muito claro. Você vê o pessoal que chegou da cidade, você já nota e fala assim: ih, o pessoal tá meio acelerado. Olha o flagra lá, olha o flagra lá, olha o vizinho tacando fogo nos bagulho. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Pegou, hein? Pegou, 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 pegou. Ué, chamou o bombeiro. Ih, não tem bombeiro aqui. Agora que você já tá calmo, tranquilo, já sabe o que você quer e já tá visitando a região, agora você vai falar com o corretor de imóvel, agora você vai procurar no Google por corretores de propriedades rurais, agora você vai entrar no OLX, no Mercado Livre, enfim, plataformas
onde se anunciam propriedades, e aí você já vai dando uma olhadinha no preço. Vai vendo mais ou menos quanto custa lá o hectare, o alqueiro, o metro quadrado, enfim. E aí você já vai tendo mais ou menos uma noção de quanto vale a terra aberta, quanto que vale a benfeitoria que está naquela terra, porque cada região é uma região e vai ser diferente. Você já vai começar a notar que tem preços muito diferentes. Significa que muito provavelmente uma terra tem uma documentação mais certinha, enquanto a outra talvez não tenha assim uma documentação tão redonda. Vai ter terra que vai estar meio atrapalhado lá com alguma coisa aí de banco, governo. Vai ter outra que vai estar presa em inventário e assim vai. Você vai começar a descobrir essa realidade da propriedade rural no Brasil, tá bom? E aí, o que você precisar de ajuda, hoje em dia tem vários parceiros aqui no canal. Tem advogado, tem o pessoal que faz georreferenciamento. O número do meu zap tá aí na descrição, vocês já sabem. É só clicar, mandar uma mensagem, que o que tiver ao meu alcance aí, eu posso tentar ajudar. Mas vamos pro que interessa no vídeo, que são as dicas para você começar a visitar as propriedades. O que que você precisa ficar atento para não ter dor de cabeça depois? As quatro dicas que eu vou fazer de um jeito fácil aqui, que você não vai esquecer nunca mais. Quando você chegar numa propriedade, são: fique de olho na roça. E o que que é roça? Roça é o seguinte: primeiro é o R de roça. E o R de roça são as rotas. Ou seja, como é que você chega e sai dessa propriedade? Cuidado, não vai se meter em qualquer buraco aí. Você precisa pensar numa emergência. Se você vai ter aí uma rota de escape, de fuga, para você sair. Quanto mais rotas tiverem de acesso àquela propriedade, inclusive rodovias, melhor. Já teve colega meu aí que escolheu um sítio muito, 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 muito distante lá, escondidão. Depois aí teve uma temporada de chuvas, o cara ficou preso lá, hein? Ficou uma semana preso no sítio lá, até o pessoal reconstruir a estradinha lá que o rio levou. Então cuidado. Se tiver mais de uma rota para você chegar na propriedade, você vai ficar mais tranquilo, principalmente se a estrada estiver ruim ou se acontecer aí qualquer outro cenário que a gente precisa aí de uma emergência sair. Depois do R de roça, que é rota, vem o O. E o O é organização. Então você tem que ficar atento a toda a parte organizacional da propriedade. Documentos, impostos, se já tem escritura, se está registrado no cartório, como é que está toda a parte de documentação. E aí tem um outro vídeo meu completo sobre isso aí. Eu vou deixar o vídeo aqui em cima e também na descrição do vídeo. Aí é só você clicar e assistir, tá bom? Veja lá se é posse, se tem escritura definitiva, número do NIRF, do CAR, georreferenciamento e assim por diante. Depois do O, a gente vai então para o C cedilha, mas o C cedilha não ajuda muito. Então, o C cedilha de roça, vamos trocar por C, que o C é conexão. Você já tem que ficar atento para ver se tem algum sinalzinho de celular ali, como é que funciona, ou se está muito longe das torres das operadoras. Pergunta para uns vizinhos, fica de olho na estrada para ver se não tem já umas antenas de telefone rural, porque isso vai te indicando que já tem alguma conexão de celular. E se tiver um pontinho fraquinho de celular, mesmo que seja assim num morrinho mais alto, já dá para nós puxar essa internet, tá bom? Então fica atento ao C de conexão. E finalmente, a última dica, a última letra da palavra roça é A. E A é água. Fique atento à parte de água. Tem nascente, não tem nascente, tem poço, tem tanque. Que tem de recursos de água nessa propriedade? Porque documentação a gente até acerta. Internet a gente até busca de outras formas. Agora, se não tiver água, aí você vai se estrepar, porque água é um recurso básico. Então fica atento também para você ver os recursos hídricos. Então são essas quatro dicas que estão aí na palavra roça, que é para você não esquecer. Ao R de rotas,
como é que você entra, como é que você sai. A O de organização, como é que está a parte de documento, impostos, multas dessa propriedade. O C cedilha é o C de conexão. Será que já tem um sinalzinho de celular ali na propriedade? E finalmente o A de água, como que são os recursos hídricos nessa propriedade. Ficando até da roça, você vai poder avaliar várias propriedades e escolher com calma a colina que vai ser o seu refúgio. É isso aí, tamo junto!